Glória a Deus. Hoje lá onde moramos, tinha uma pessoa tentando suicídio, parou o trânsito, parou a cidade, parou tudo. Como é que pode, né? Alguém tirar a vida. Que desespero é esse? De a pessoa dizer, ó, não vejo solução, não vejo escape. A morte não é um ponto final, é uma vírgula. O problema é que vai continuar. Então nós temos que lutar pela solução. Nós temos que lutar para que dê certo. Então a possibilidade é, se eu tenho a oportunidade de buscar minha bênção hoje, eu vou buscar. Porque não tem como escapar. Primeiro que não tem como escapar de Deus. Segundo que o inimigo está ávido, como um leão ao derredor, vendo se ele pode entrar dentro da tua história. Então, estarmos aqui nessa noite, nós estamos derrotando o inferno. E nós estamos fazendo com que o reino do Senhor seja vitorioso nas nossas vidas. Vamos orar ao Senhor? Senhor Deus, estamos aqui nessa quinta-feira, na tua presença, para dizer que mais uma vez o inimigo foi derrotado. Mais uma vez os projetos de morte foram aniquilados. Estamos aqui para transbordarmos no teu Espírito que é santo. Estamos aqui para nos envolvermos na tua vontade, naquilo que lhe apraz. Eu repreendo todo mal, todo projeto, eu destruo todo projeto do inimigo. Aniquilo, amarro esse valente, expulso para o meio das trevas exteriores. Eu ordeno a tua bênção sobre todos que nos assistem, todos que estão aqui. Que nós possamos ter algo extraordinário aqui nessa noite. Transformador. Que a tua paz que excede o entendimento seja manifestada aqui. Em o nome de Jesus. Paz que alimenta. Paz que sustenta. Paz que valoriza a vida humana. Não tem nada melhor do que viver. Paz que não tem culpa. Paz que não é surda aos lamentos da minha alma. Paz que corre forte e muda a minha sorte. Do verbo esperançar, não tem nada a ver com esperar. Esperança é confiança que a tua bênção já está determinada. Agora
gosto dessa música porque você derrota o inferno quando você canta ela. Ainda estou aqui. Quanta coisa você já passou? Depois de ter passado por vales e montanhas, por rios e mares, por cova tão profunda, pelo desprezo, e o meu preço não valia nada, era nada. Ó, inspira aí em alto e bom som. Ainda estou aqui, depois que acreditei que o meu Deus, que tanto amei, estaria comigo nas horas mais difíceis, e foi isso que aconteceu. Você tem motivo para agradecer, né? De aplaudir, o Senhor está no Salmo 150. Aplauda, aplauda, glorifique a Deus. Há dois dias atrás morreu o neto da Edmeia, 31 anos de idade. Fizemos campanha um mês por ele aqui na igreja. Levei para Israel, ele em estado lastimável, praticamente dopado, passamos por Amsterdã, corri o risco de ter problema ali, porque é uma cidade da Holanda que permite drogas, e levei para Israel, fizemos de tudo, 31 anos de idade. Então, você estar aqui hoje é um privilégio, de poder entender que você entrou dentro de um projeto, e esse projeto é de vida eterna. Então hoje Deus pode curar a tua enfermidade, hoje Deus pode tirar a tua angústia, hoje Deus pode solucionar o teu problema, ou não. Tem alguma coisa aí que Deus não possa fazer? Filhão, se Deus quiser, Ele quebra a perninha da ovelha, filhão. Se Ele quiser, Ele quebra. O sujeito estava olhando o pastor cuidando das ovelhas, e tinha uma ovelhinha que ia para o abismo toda hora. E ele estava olhando o pastor, e de repente o pastor foi lá, pegou a ovelhinha, pá, quebrou a perna dela. Aí, que isso? Aí o pastor fez punção, colocou o osso no lugar e enfaixou com amor. Pegou no colo. E o estrangeiro falou: mas o que, que é isso aí? Ele falou: observa agora. A ovelhinha não saía mais de pertinho do pé dele.
Eu vou te falar, prova nenhuma vem de Deus. Isso aí é a própria vida que vai te fazer. Mas Deus, Ele vai tirar uma aparente derrota que a vida está te impondo e transformar numa grande vitória. Mas tem um porém, você tem que querer. Não tem como Deus fazer algo na tua vida se você não decidir. O que, que você quer decidir nessa noite? Simplesmente eu for... O senhor é o animador do auditório aí, nós vamos aí ouvindo o senhor aí. Ou você quer cultuar o Senhor na beleza da santidade dele, buscar a tua bênção, sair daqui com a tua resposta, transformados, transbordando no Espírito Santo. Se você assim o quer, levante suas mãos e glorifica o Senhor. A morte é um império, a morte é um império. Então uma luta todo dia contra ela. E ela está procurando quem que ela pode tragar. Deu liberdade, ela entra. Porque ela quer tragar na hora que você estiver vulnerável. Porque ela te arrasta para a eternidade sem Deus. A proposta hoje é: você vai fortalecer os teus muros. Vai renovar as tuas forças. Vai ser limpo pelo sangue de Jesus. Vai se encher do Espírito Santo de Deus. E nós vamos pisar em todo e qualquer projeto de mal contra nós. Está derrotado em o nome de Jesus Cristo. E o propósito de Deus está estabelecido. Se você crê e quer, pelo amor de Deus, vai glorificando ao Senhor. Ah, mas é uma quinta-feira. E daí que é quinta, fosse segunda, terça. Mas olha um dia nos atos do Senhor do que mil lá fora. Prefiro estar à porta da tenda do Senhor do que estar prefiro estar na porta da casa do Senhor do que estar nas tendas da impiedade. Por quê? Porque quem ficava na porta eram os mendigos. Prefiro mendigar na porta do Senhor do que estar na tenda da impiedade. Não quero nada com o mundo. O mundo jaz o maligno e eu não quero nada com ele. Eu quero saber que nós estamos aqui nessa noite para buscar a Deus. Levante suas mãos e glorifique ao Senhor, porque quando você levanta suas mãos, algo acontece. Algo acontece. Teu corpo, tua alma e teu espírito busquem ao Senhor aqui nessa noite, em nome de Jesus Cristo. Mas poderosamente, com amor, se enchendo do Espírito Santo de Deus, você quer? Você quer vivenciar o sobrenatural, o extraordinário? Este ano é o que Deus vai dar para a igreja. Diga, eu recebo, em nome de Jesus. Senhor, venha mudar, mudar meus pensamentos, sentimentos, restaura os meus sonhos, agora é sentimento, e meus sentimentos, vem encher o vaso. Eu mais quero, por onde tenho andado, sempre estás por perto, vaso vazio em casa? Vaso vazio em casa, já tem lá? Sabe para que que serve? Olha direitinho lá. Você jogou alguma coisa lá? Papel. Vaso vazio só serve para jogar lixo. Mas não tem onde pôr, joga aí. É vaso vazio. Você é um vaso, que a Bíblia diz que você é um vaso de honra. Você não é um vaso de vergonha para a pessoa esconder você. Deus não está escondendo você. Diz que você é um vaso de honra, ele deixa lugar de destaque. Mas ele não vai deixar vazio.
Quem sabe é um vaso de azeite, vai estar até a boca. Ou quem sabe é um vaso ornamental, vai estar florido com a rosa de Saron e o lírio dos vales. Mas o que precisa nessa noite é encher o vaso. Está vazio? Está na hora de encher. Vem encher o vaso. Cante. O que você quer? Por onde tenho andado, sempre estás por perto. Renova-me, Senhor, venha curar as minhas feridas. Eu quero ser melhor. Renova-me. Já vem, Senhor, vem encher o vaso. É o que eu mais quero. Por onde tenho andado, sempre estás por perto. Renova-me, Senhor. Outra vez
sentir que nada adiantou, foi tudo em vão. Oh, irmão, eu sei que foi ruim, mas uma coisa eu quero te dizer: Deus te ama assim como tu és. Mesmo quando muitos dizem que não há mais solução, teu Senhor estende a sua mão. Pouco mais, quem sabe hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Uma vez, outra vez, vai em frente, dente um pouco mais. Quem sabe hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Uma vez, outra vez, não é hora de parar, igreja. Vai em frente, tente, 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 tente um pouco mais. Quem sabe hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Aplaude e glorifique a Deus. Vem todos para frente, vamos orar. Vem crendo. Vem buscar a tua bênção. Vem buscar a tua resposta. Vem buscar a tua santificação. Vem buscar a mudança da tua vida. Vem, vem bem pertinho do altar, porque o altar representa o lugar onde Deus executa a bênção. Vem pertinho do altar. Vem, pode aproximar, aproxima, aproxima. Não quero ninguém no corredor, quero vocês aqui para frente. Vamos orar. O inimigo veio para roubar, matar e destruir. Jesus veio para dar vida e vida abundante. Eu falo para os casais têm que lutar agora, né? Ah, vamos orar pela Érica, né? Tá aí. Né? Vamos orar, o Carlão. Vamos orar para o Carlão. É, pôr a mão na consciência, ou seja lá o que for, né? Mas sabe o que eu fico estarrecido? Eu fico estarrecido, Pastor Lucas. Tem gente que deixa a pessoa de fora opinar no casamento. E aí é assim que... E aí fala assim para você: você vai deixar a Delma mandar em você? Aí aquilo te faz a cabeça. Aí você fala assim: cala a boca. Entendeu? Ninguém opina na tua casa. Ninguém. Porque aqui é o teu maior tesouro. É a tua coluna. Entendeu? Nem se um anjo do céu. Mas a pessoa, ela entra e ela vai vilipendiar quem fez um corpo com ela. Ninguém pode entrar no teu casamento e dar opinião. Eu só vou falar alguma coisa se vocês vieram até a mim: pastor, queria colocar isso. Agora, ninguém tem o direito de entrar no relacionamento de ninguém, nem o pastor de vocês. Vocês não vão dar ouvido para tio, sobrinho, irmão, pai: oh, teu marido é isso, teu marido é aquilo. Bom, o marido é meu.
Certo, Sônia? O marido é meu, ninguém vai opinar aqui. Eu casei. Não, mas tua irmã pode chegar para você e falar assim: não, mas o marido é esposo. Cala a boca. Na minha casa não vou. Não fala. Não pode ninguém. Aí as pessoas começam a falar: mas você vai deixar o Carlão falar isso? Ah, mas Carlão, você vai deixar a Érica falar isso? Irmãos, quem entende do casal, o casal está lá dentro. Como é que vamos fazer? Que mundo é esse? Ah, a moça tem uma relação de 8 meses na internet, chama o cara para dentro da casa. E aí o cara bate nela 4 horas. Que mundo é esse? O mundo cão. O mundo já acabou, esqueceram de avisar. Não deixe nada entrar no lar de vocês, nem a opinião de mãe, nem de pai, nem de sogro, nem de sogra, nem de ninguém, nem de irmão, nem de irmã, ninguém. Aí, se você tem algum problema, vamos falar com o pastor ou com a pastora. Agora, não existe nada mais precioso na vida do que sua esposa. Nada. A base de Jesus, nada. Ah, então eu vou bater. Então eu vou mandar ela calar a boca. Como assim? Sim, ela é zero. Ou não? E aí, quando nós estamos num momento em de vivenciar coisas grandes e poderosas, nós vamos deixar, né, Rafael? Não vamos deixar, vamos? Não vamos deixar, né? Não vamos deixar. Porque casamento é uma missão. Vamos conversar com o pastor. Vamos lutar um pelo outro. Vamos saber pedir perdão, não? Vamos nos respeitarmos. Nos respeitar. Verdade ou não, igreja? Não é? E Deus tem a bênção. Certo? Ah, Deus é pela bênção, Deus é pela felicidade, não é? Se vocês concordarem, o casal. A minha vida toda eu ouvi dizer que quem mandava em mim era a pastora Rita. Minha família sempre falou isso. Quem manda ali é a Rita. Irmãos, quisera eu, porque toda vez que eu não vi ela, eu só entrei pelo cano. Ela falou: não faz isso. Não, vou fazer. Só entrei pelo cano. Mas ela, as pessoas pensam. Agora, quando ela fala, é a minha esposa. Ela tem mais é que o direito de falar. Verdade ou não? Não, vamos impor aqui o que a sociedade quer. O que a sociedade quer? Destruir a família. Destruir aquilo que você construiu. Ninguém pode entrar, demônio nenhum, nem palavra nenhuma. Pode ser de quem for. Vocês vão aprender no acampa dentro que estar cheio do Espírito Santo não necessariamente te faz tomar a decisão errada. Precisa tomar cuidado. Que cheio do Espírito Santo se tomam decisões esquisitas. Por quê? Porque eu tenho que mostrar para a sociedade. Você não tem que mostrar para ninguém. Você tem que entrar no teu lar e ser feliz. Mas e o problema financeiro? Os dois resolvem. Porque o problema financeiro desgraça lá. Agora, fiz 42 anos de casar. Me lembro da época que tínhamos R$5 para comprar a comida do dia. E ela foi lá, comprou um tomate, um ovo. Ah, pastor, eu sofri muito mais que o senhor. Então, você dá o seu testemunho, eu estou dando o meu. Não tínhamos nada. Casamos, não tínhamos, imagina, micro-ondas, televisão, máquina de lavar. Não tinha nada disso, gente. Era no tanque. A pastora Rita lavava. Não é não? Era no tanque. E daí? Era assim que a gente vivia. Não tínhamos dinheiro para nada. Fomos ter o nosso primeiro carro. Depois de não sei de quanto tempo. E quando eu comprei a prazo, não sei quantas vezes, meu pai quase me vilipendiou porque eu comprei o carro. Não podia. Então,
Então, a Lídia não tivemos dinheiro para o pré-natal, ela não tinha como pagar pré-natal. Então, pusemos a pastora Rita como empregada doméstica na carteira profissional, para ter direito a sem pagar. Hã? Não era o quê? Não, ISS, sei lá o que era. Você tem quantos anos? Não tínhamos para pagar. Aí um médico foi fazer um favor para nós. Não tinha como pagar. Irmãos, prestem atenção. Vocês vão falar de sofrimento para mim? Então senta comigo, eu vou te contar a minha história. Vamos ver se você sofreu mais do que eu. Eu acho difícil. Eu acho difícil. Agora, não afeta meu casamento, porque eu não deixo nada de fora, não é? Por mais que eu ame meu irmão, minha mãe, ninguém vai opinar no meu casamento. Entendeu? Não é ninguém que vai opinar, não. Você não pode permitir isso. Eu não posso mesmo. Vou lá e arrebento. Irmãos, chegou o ano de vivenciar o extraordinário. Não é agora que eu vou perder. Nós vamos conversar com o Carlão. Eu acho o seguinte, aí depende da Érica. Mas às vezes, eu vou te dizer uma coisa, às vezes a gente pensa, não, melhor eu sozinho. Olha. Só se a pessoa é um déspota, é um ímpio, aí não tem jeito. Mas, irmãos, é missão, vamos para a bênção, vamos atingir aquilo que Deus quer de nós. O que estão te falando? Quem são teus conselheiros? Pergunta para o pastor, quem são teus conselheiros? Então, nessa noite, em nome de Jesus, foi uma semana muito difícil, porque eu tive que vir aqui consolar a Edmeia. E como é que se consola uma avó? A mãe só grita. Agora eu te pergunto, a mãe não vê o rapaz com 31 anos, sabe como é que ela vê? Ela trocando a fralda, dando mamar. É assim que a mãe vê, ou não? Ela não está pensando no cara de 31, ela está pensando no dia que ela brincou, deu o primeiro brinquedo, deu mamar, entendeu? É assim que a mãe vê. Ah, porque ele dava muito problema, porque ele tinha um problema de droga, então ele deu muito problema, mas, irmãos, a mãe não vê. E aí nós estamos aqui na igreja, seus filhos na igreja, vamos fazer o quê? Ah, vamos quebrar o pau, porque sabe o que acontece? Deixa os filhos traumatizados mesmo, que se dane, mas eu não estou feliz. É isso. Irmãos, vocês têm missões em cima dos filhos. Então é exemplo de bondade, generosidade, de aprender a perder para ganhar, de abaixar, porque se um fala, o outro fala, aumenta o tom de voz, e aí você fala assim, isso aí, que ninguém cede, entendeu? Ninguém cede. Ah, mas eu tenho razão, mas o que, que se dane a razão? Eu quero minha bênção, eu quero minha paz, eu quero minha alegria. Então, em o nome de Jesus, até o acampamento, vocês vão ter que ser muito, mas muito prudentes. Muito prudentes. Porque o inimigo vem, vai querer tirar a tua paz. Eu falo para vocês, tenham muita prudência até lá, porque Deus vai realizar coisas de mudança, extraordinárias. Então, ele quer fazer estrago, vamos pisar na cabeça dele. Não deixe nada tirar a tua paz, nem tua alegria. Certo? Vamos deixar, certo? Eu já orei por ti. Orei por ti já. Já ou não? Eu quero uma igreja feliz, eu quero uma igreja próspera, eu quero uma igreja abençoada, eu quero vocês conquistando.
lute um pelo outro, lute pelo teu lar, lute pelo que é teu. E é um negócio assim que vem e vem, sei lá, um pensamento louco meu. E a pessoa foca naquilo e vai. Mas o Espírito Santo está hoje entrando dentro de vocês e falando dentro do sentimento de vocês, restaurando os teus sentimentos, restaurando as tuas forças, né? Ah, pastor, chegou num ponto. Mas Deus não tem poder, não? Deus tem poder, gente. Deus quebra a perninha. Deus quebra a perninha. Entre perder vocês para o mundo e Deus quebrar a perninha, eu prefiro que Ele quebre a perninha. Eu não quero fazer um funeral de um rapaz de 31 anos. Eu quero a bênção. A bênção sobre vocês, a bênção sobre os filhos de vocês, a bênção sobre o lar de vocês, a bênção sobre onde vocês ganham o teu pão, a bênção sobre a tua vida espiritual. Bênção. Eu quero bênção, gente. Viver sofrimento, a vida já me faz todo dia fazer isso. Eu não venho na igreja para sofrer. Eu venho aqui para sair em paz. Restaurado, salvo, abençoado, feliz. Vale a pena, Felipe, vir de tão longe, filho? Eu fico imaginando. Pega o carro e... Para que alguém podia falar? Você é bobo, você é louco, você é isso, você é aquilo. Poderia falar. E você dizia assim, ah, para que, né? Mas quem sabe o dia de hoje que Deus escolheu para mudar a história, para estabelecer um projeto, um propósito, mas não culto de quinta, pode ser no quinta, domingo, não tem culto melhor nem pior. Não tem culto. Irmão, tudo é culto. Culto de domingo, poderosamente, Deus está estabelecendo a bênção. Mas de quinta, também. Eu quero abençoar vocês aqui nessa noite. Eu vim debaixo de bênção. Vou voltar debaixo de bênção. Mas eu ordeno em nome de Jesus que vocês recebam. Irmãos, recebam, por favor, abra o coração agora. Abaixa a guarda, deixa o Espírito Santo entrar. Olha, que Deus mude os teus conceitos. Que Deus mude os teus pensamentos. Que Deus estabeleça a felicidade, a paz, a alegria, o perdão, pelo amor de Deus. Perdoe um ao outro. Tá bom, errei. Puxa vida, como é difícil alguém dizer, eu errei. Puxa vida, cada um de nós tem erro, gente. Não adianta, uma hora é o gênio, outra hora é a andropausa para quem é homem, outra hora é a menopausa para quem é mulher, outra hora é a fase mensal da mulher, outra hora é o homem que teve uma desavença no trabalho e aí deságua nos filhos. Meu, eu falo assim, não grite com seus filhos, porque você está desabafando o teu ódio nos filhos. Você está desabafando suas frustrações no filho que são vulneráveis. E aí você desaba, fora aqueles que descem o rei ainda, para dizer, estou nervoso, não vem me atazunar, vem atazunar, dá, levanta ali, pega a cinta e dá, por quê? Porque, não, vocês vão pedir perdão, tá? Vocês vão pedir perdão, vocês vão se amar. Vocês vão buscar a bênção, não é hora para a gente perder a bênção, é hora para viver a bênção. É hora de ser feliz. Amém, igreja? Então eu abençoo vocês em nome de Jesus e ordeno, na autoridade que Deus me concede, recebam de Deus a paz. Recebam alegria, que é muito importante. Além do que felicidade. Felicidade se busca, pelo amor de Deus, felicidade se busca. De que maneira, pastor? Eu não vou entrar no cinzento da nuvem. Eu digo, puxa, está chovendo, é bom para crescer a fruta. Eu não vou dizer, ah, chovendo de novo. Irmãos, eu não vou entrar no cinza. Eu vejo que atrás do cinza o sol está brilhando. Irmãos, sejam transbordantes no Espírito Santo de Deus. Vão para um ano extraordinário na presença de Deus. Vão buscar a tua bênção. Vamos trabalhar, gente. Vamos atrás da bênção. Não vamos entrar em coisinhas, em mesquinharia, em coisas tolas. Queremos viver o sobrenatural, o extraordinário, é o ano da mudança. Eu quero minha bênção. Eu quero minha bênção. Você quer? Diga assim, eu recebo. Em nome de Jesus.
a minha bênção. Eu recebo em nome de Jesus e tomo posse e concordo e vivencio a minha bênção a partir de agora, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Erga as tuas mãos, comece a glorificar o Senhor. Vai glorificando, busque a Deus. Vai colocando diante de Deus o que você precisa. Vai colocando diante de Deus aquilo que você quer. Vai colocando diante de Deus a tua necessidade. Propõe para Deus que você quer mudança de atitude. Vai propondo para Deus a tua bênção em nome de Jesus Cristo. Vai buscando aquilo que você precisa. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Deus. Quando os ímpios me perguntam, eu respondo, vai tudo bem. Não abra para ninguém o que acontece, só para quem é teu pastor, tua pastora. Não fica abrindo para qualquer um saber. Quando o medo vem rasgando, eu chego uns amigos questionando a minha dor, eu digo, vai tudo bem. Para o alvo eu prossigo, não olhando ao redor. E aí? Vai tudo bem. Quer saber? Tá tudo bem, vamos pra bênção. Quando o medo vem rasgando o sentimento do meu coração, eu digo vai tudo bem. Mas quando chego aos teus pés eu grito e clamo, socorre-me. Pois só tu tens a palavra que eterna, socorre-me. Vida, vida, te quero tanto. Me toma em teus braços, cura-me. Assopra o teu espírito em mim. Ressuscita-me. Então levantarei do sempre, sempre, sempre. Posso ver as tuas mãos me levantarei. Vai tudo bem. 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 Recebo em nome de Jesus. Abraços aos outros.
Ele colocou isso disso. Pessoas assistindo o culto pela internet. Vários cultos pedimos oração pelo casamento que está acabando. Outra pessoa, sentindo tristeza profunda, depressão. Bom, em o nome de Jesus, eu ordeno a bênção. Na onipresença de Deus, Ele está aqui, está lá, está com todos que estão assistindo ou que assistirão. E eu quero que a bênção seja estabelecida. Se você concorda, diga, eu concordo. Em nome de Jesus. E a Bíblia diz, se dois concordam na terra, é ligado no céu. Vamos ofertar ao Senhor. Bom, vocês, a maquininha está funcionando? Vê aí se está funcionando. Não está? Estava parada antes do culto. Está ou não está? Vê lá, Mari. Hã? Processa, mas não faz. Bom, vocês podem pegar a conta da igreja depois, passa amanhã, transfere para a igreja quem quiser. Quem quiser ofertar agora, põe no envelope tua oferta, tua lealdade, fidelidade. Olha, nós estamos, já extrapolamos o que vamos gastar no Campo Adentro. A semana que vem, igreja. Quinta-feira que vem não tem culto. Quinta-feira que vem não tem culto. Não adianta vir, você vai ficar para fora, porque eles vão ensaiar. Certo? Então, quinta-feira não tem culto, porque sexta que vem, não amanhã, outra, começa o acampamento. E vai ser poderoso, extraordinário, sobrenatural. Se alegra aí, igreja. Bom, então me ajudem. Os dízimos e ofertas, e os fiéis estão me ajudando além, e sem essa ajuda eu não tenho como cobrir, e eu não quero pedir dinheiro emprestado para o banco. Vocês vão ajudar e nós vamos fazer esse campo adentro em nome de Jesus, tá bom? Sejam leais, fiéis. Hã? Não entendi. Passou? Então tá funcionando, vai lá e põe lá 1 milhão, por favor. Não, mas não é 1 milho grande. Deus é o melhor, tá? Senhor, abençoe a todos nesta situação do culto, ou seja, neste assunto sobre oferta, dízimo, que na vida deles eles tenham as promessas alcançadas sobre este assunto. Dá uma vida boa, não queremos nem riqueza nem pobreza, dá uma vida boa para nós. Livra de hospital, delegacia, homens maus. Acampa os teus anjos e queremos o pão da bênção na nossa mesa. Toda a igreja diga, eu recebo, em nome de Jesus, pode ofertar, dizimar e pactuar com Deus. Oferta com alegria, a Bíblia diz que o Senhor ama aquele que dá com alegria. Está escrito. Tá escrito. Outro dia eu pedi um favor para o Rafa e ele foi fazer meio contrariado, né? Aquele favor que a esposa pede. Aí eu falei, meu bem, mas é para fazer com alegria. O Senhor já disse. Faça com alegria, que Deus ama aquele que dá com alegria. Amém, igreja? Esse é o momento do nosso culto. Vamos louvar uma alegre? Não tem na cabeça nenhuma. Qual? Pode ser. Voz de trovão. Tá no certo, Tom? Não é sol? Voz de trovão, treme a terra, brilho do sol, aquece o chão, vento que sopra, enfurecido, mostra o poder do Deus que é bendito. Voz de trovão, treme a terra, brilho do sol, aquece o chão, vento que sopra, enfurecido, mostra o poder do Deus que é bendito. Raio de força que corta o céu.
lago mostra a glória de Deus, estrelas que brilham no infinito céu. O que Ele é? É soberano, o universo é teu. É soberano, o universo é teu. Te amo, poderoso Jeová, Verbo bendito, que vivo está. Rei soberano, vou te louvar, santo e santo, quero gritar, Jesus, eu te amo, poderoso Jeová. Bendito, que vivo está. Quem tá feliz aí? Ah, é? Então sai do lugar e vai abraçar alguém que você não abraçou. É para ficar com raiva do pastor mesmo. Sai do lugar e vai abraçar alguém que você não abraçou. Vai lá. Talvez o teu abraço vai transformar a vida da pessoa. É, então. Rei soberano, vou te louvar, santo e santo, quero gritar, Jesus, eu te amo, poderoso Jeová. Quem está feliz aí, diga amém. Meu Deus. Não, estamos no horário. Começamos 8h30. Você olhou para mim e riu. Você olhou e riu. Fala a verdade, vai. Acertei. Ô, Ivo. Está maravilhoso. Dá licença, irmão. Eu nem sei como é que eu tenho voz, meu. Canta, prega, canta, prega, canta, prega. Deus é misericordioso. Abre Amós capítulo 9, eu vou entregar para vocês o que Deus me deu no sábado. Lucas, todos meus pastores, eu amo vocês. E pastoras, pastor Paulo, pastora Vanessa, pastor Adel, pastor André, pastora Bruna, presbíteros. O ciúme é fogo. Eu já olhei pro olho. Presbítera Carla. Eu não estou falando com você ainda, estou falando com a Carla. Presbítero Anderson. Presbítera Carla. Presbítera Sônia. Presbítero Marino. Tem mais algum? Não, mas não estão aqui. Bom, pastor, presbítero Wagner, presbítera Patrícia. E diáconos? Ah, não dá, eu, irmãos, tem muitos. Obreiros? Amo vocês. Hã? A igreja? Hã? Ama a igreja, não fica com ciúme, meu. Vocês são a razão da minha existência. E, hã? Amós não. Quem me ama aí? Ah, bom, né? Amós 9.
Versículo 9 diz: porque eis que darei ordem e sacudirei a casa de Israel entre todas as nações. Assim como se sacode o grão no crivo, sem que caia na terra um só grão. Olha para mim e glorifica a Deus e vamos para a bênção. Nós vamos navegar no Amós 9. Como se diz na internet, nós vamos surfar no Amós 9. É espetacular, é profético. Ele abrange parte espiritual, parte física. Ele abrange algo que já aconteceu, está acontecendo, vai acontecer. É tudo de uma vez só, gente. A palavra de Deus é uma coisa extraordinária, fantástica, profunda, linda, maravilhosa. Vai falar com a tua alma, agora vai chegar lá no teu espírito. Vai renovar tuas forças e vai fazer com que vocês saiam daqui debaixo de promessa. Amém? Irmãos, é uma coisa tremenda quando, que por um momento Deus se ira, e isso é estarrecedor. E é duro cair na mão de um Deus vivo. Sabe, quando o pensamento dele não é um pensamento bom a respeito de qualquer coisa que estejamos vivendo. Então, o ponto é, hoje em nome de Jesus, eu quero que haja um pensamento de Deus em relação a nós. Ah, eu quero. Vamos lembrar aqui uma coisa extraordinária que vocês conhecem. Então, tudo tem um tempo para ser feito, né? Você tem organizado a tua vida e tem um tempo. Tem um tempo de trabalhar, depois de sair, você... vamos começar o ano, o que, que vamos fazer? Você se organiza, pô, no começo do ano eu faço tal coisa, depois eu quero fazer outra coisa. Existe um cronograma, deixa eu dizer para ti. Neste ano de 2019, Deus vai quebrar tudo que é cronograma. E Deus vai fazer coisas sobrenaturais, extraordinárias, que você não pensava. Eu estou recebendo testemunhos de pessoas, ou testemunhos de pessoas, diz: pastor, não tem como. Não tem como, o que está acontecendo é inimaginável. Jamais pensei. Quer vivenciar isso aí? É o que eu quero. Então, vamos relembrar, porque você já conhece, mas Deus está falando para ti. Eu fui na fazenda do meu tio, e é assim, para plantar é no começo do ano, tem as chuvas temporãs para você plantar, então vem a chuva, amolece a terra, aí você vai arar, tem um trator que ara lá, abre o sulco, aí você joga a semente, aí tem outro... máquina que o trator arrasta, que fecha o sulco. O sulco é aquela vala. Você joga a semente, fecha, e aí você joga o adubo. E aí você tem que esperar 6 meses. Então vamos supor, as chuvas vieram, prepararam a terra, você abriu os sulcos dela, colocou a semente, vem com outra máquina, fecha o sulco, joga adubo e espera. Você vai ter que esperar tempo, vai ter que... E quando as espigas de arroz começaram a crescer, nós estávamos na casa que fica lá no meio da fazenda, vieram os gafanhotos. Eram 3 horas da manhã, todo mundo gritando: gafanhoto, gafanhoto, gafanhoto. Todos os trabalhadores e nós levantamos, vamos lá para o meio do campo combater os gafanhotos, que eles gostam na hora que o trigo deu, que era arroz, que o cacho deu. E aí foi um inferno. Fora isso, para colocar a colheitadeira, sabe o que é colheitadeira? É um tipo de um trator, mas é diferente. Ele é muito alto, e a bitola, sabe o que é bitola? É a distância entre uma roda e outra. Diferente do trator, porque... meu tio tinha uma fazenda em São Félix do Araguaia, e a ponte lá eram 2 troncos de árvore e 2 troncos de árvore. Então a gente vinha com o caminhão e você mais ou menos calculava ali, porque se você errasse ia para o abismo.
Então a gente calculava. Só que o caminhão, a roda da frente, ela está no meio das duas de trás. Então, você calculava os troncos e ia e passava. Só que a colheitadeira, a bitola da roda da frente é menor. E a bitola das rodas de trás, maior. Aí o que nós fizemos? Nós abrimos o tronco da esquerda para o tronco daqui, a roda da frente passar, e o tronco daqui, a roda de trás passar. E eu fiquei com meu primo do lado de cá, meu tio ficou com os caras do lado de lá. E o cara da colheitadeira, ele ficava na altura daquele pilar ali, o cara dirigindo a colheitadeira. E ele chegou até o meio do precipício, e os de lá gritavam, direita, direita. E ele fazia assim, e aí os de cá, eu e meu primo falavam, esquerda, esquerda. E o cara no meio do troço lá, e o cara parou, desligou, falou assim, vocês querem me matar? Ou direita ou esquerda? Aí meu tio deu uma bronca em nós lá, nós não falamos mais nada. Foi um inferno para aquela colheitadeira entrar. Quando a colheitadeira entrou, enchamos de gafanhoto. Irmãos, que tormento. E meu tio plantou na época de João Figueiredo, vocês não eram nascidos. João Figueiredo foi um general. E ele disse assim, plante que o João garante. Esse era o slogan, que ele ia garantir o preço do saco de 60 quilos, só que não garantiu. Então meu tio gastou com semente, com arado, com colheitadeira, com trator, foi milhões, pensando, pô, vou colher não sei quantos sacos, ou sacas de arroz, estou feito. Porque na realidade meu tio tinha uma fazenda de 1000 alqueires, sabe o que é isso? Não é alqueirinho não, alqueirão. 1000 alqueires. E ele queria pôr gado. Porque você põe gado, você está rico. Porque o gado, ele mesmo se reproduz. Ele vai aumentando o rebanho, você nunca perde. Por isso que todo mundo quer ter boi. Só que o governo proibiu, por 3 anos, que plantasse a braquiária. Porque quando você planta a braquiária, que é o alimento do boi, a terra não vai dar mais nada, sobra que área. Então, não, você tem que plantar 3 anos de semente. E meu tio resolveu plantar arroz. E aí foi para o buraco. A praga veio. Depois de 6 meses, você precisa esperar as chuvas da colheita. Se não chover, seca tudo e morre. E depois de passar tudo isso, aí você vai olhar o pé crescido lá, os cachos, e a bênção está lá, né? Só que o trabalho de colher é o dobro do que o trabalho de plantar. Porque eu me lembro que a gente ia lá no meio da lavoura e não tinha uma árvore para você se esconder do sol. Uma sombra, não tem. O almoço é 9 da manhã, que acorda 4. Almoça às 9. Chega meio-dia, sol a pino, não tem a sombra. É aqui, ó. Vai até às 5 da tarde. Dorme 9 da noite. E eu falava assim, meu Deus do céu. Ficava aquele motorzinho. E a luz a meia. De repente, eles desligam. E aí, meu filho, você não enxerga a ponta do nariz. E eu pus uma rede na cama. Você não tinha o que enxergar. Eu falei, não vou dormir descoberto aqui. Uma vez minha tia foi no banheiro e falou, nossa, meu marido pôs uma corda nova aqui no sifão. Era uma cobra. Ela sentadinha, olhando para a pia, meu marido colocou uma corda nova no sifão. Era uma cobra enrolada. Irmãos, a comida era o seguinte, mataram o boi lá para fazer a carne, não tem geladeira, então pendura tudo com sal. Taca sal e pendura. E fica lá. O sol seca esse troço aí. Só que eu via o papagaio andando em cima do varal, fazendo as necessidades na carne. E depois ela pegava, batia aquilo. E não come. Você morre de fome. Ela batia aquilo lá, punha no fogo. Eu lembro de um galo lá. O galo dava um trabalho. O galo não parava lá de perseguir lá
as mulheres dele lá. E o galo ia aí, ela falou assim: vou pegar esse galo. Pum, pegou o galo. De noite nós tava, tinha os franguinhos lá para nós, era o galo. Meus, que vida! Aí desligou o motor. Aí desligou o motor, eu não enxergando nada com a rede, irmãos. Me cai um bicho na minha cara. Acho que era um, sabe esses que tem rabão? Lagarto. Desse tamanho. Ele foi andar em cima, caiu em cima da rede, só que ele veio no meu rosto. Eu sem enxergar um, irmãos, eu só fazia... Aí falei pro meu tio: não durmo mais no escuro, eu quero uma vela aqui. Tem que esperar um ano, aí passar por gafanhoto, passar, tem que vir a chuva, tem que entrar a colheitadeira. Como vai fazer? Não, tem... Irmãos, que tormento. Chegou no final, me lembro que eu peguei o avião do meu tio, eu fui pilotando ele do lado para a gente ver com o fiscal da lavoura. Porque queimou não sei quanto, a chuva não veio, gafanhoto comeu, e o fiscal ia vir, se ia dar perda para o seguro pagar. Pusemos o fiscal no avião, eu pilotando, meu tio do lado, o fiscal atrás, nós pilotando, e olhando, olha aí, ó, queimou ali, olha ali, ó, o gafanhoto comeu ali e tal, para o fiscal falar, ah, não, realmente, ah, perdeu tudo. Estamos lá, e curva para cá, era um avião chamado Carioca, e esse avião ele tem um tipo tanque, que é o tanque da ponta, e o tanque principal, que é do meio da asa. E a gente vira para cá, vira para lá, esquecemos de trocar o tanque, e o motor parou. Pum! Nós, eu, meu tio e o fiscal. O fiscal, até que a gente podia abrir a porta, vai. Mas, estou brincando. Vai, volta, volta, volta para lá. Estou naquele inferno, meu Deus do céu. Conseguimos pousar. Estou aqui, né? Irmão, não sei o que você tem sofrido, não. Não sei o que você tem passado, não. Mas hoje você vai sair daqui debaixo de promessa. E eu quero promulgar e ordenar em nome de Jesus Cristo. Dura coisa, quer ver? Ó, a Hebreus capítulo 10. Nós vamos voltar para Amós, hein? Fica aí, marca aí. Não sai do Amós aí que nós vamos navegar no Amós 9. Tá? Ah, vamos lá para Hebreus. Diga assim: é hoje. Diga: eu quero. Eu quero a minha bênção. Hebreus 10, versículo 31. Quanto sofrimento as coisas têm. Você fala: ah, o cara é fazendeiro, com 1000 alqueires. E o versículo 31 diz assim: horrenda coisa cair nas mãos de um Deus vivo. O que ele quer dizer? Eu não sei quem escreveu o livro aos Hebreus. Eu, para mim, foi Apolo. Não acredito que foi Paulo. A característica para mim não é de Paulo. E Apolo era um teólogo profundo. Mas o Escritor aos Hebreus é um livro, por exemplo, que não dá para você ler pedaço deles. Tem que começar a ler e ir até o final, porque um assunto puxa o outro, ele é extraordinário. Mas eu estou pensando um versículo no meio de tudo, dizendo para ti: dura coisa cair na mão de Deus vivo. Quando Deus se ira, mesmo que por um momento, ele vai falar aquilo que ele falou em Amós: eu vou sacudir Israel, mas vou sacudir, não vai cair um grão, ele vai ser no crivo, e vou espalhar todo mundo. Irmãos, pode passar os céus e a terra, mas a palavra do Senhor não passa. Nós estamos vivendo uma época muito difícil, sobre ética, sobre moral, sobre o que é certo, sobre o que é o errado. A pessoa me convida para orar na empresa dele, e eu pergunto assim: da onde você compra o material? Ele diz: é carga roubada. Como é que chama o pastor para orar para uma empresa que ele rouba a carga? O outro liga para mim, nem posso falar. Estou perdendo a família. Eu falo: mas que família você está perdendo? É o meu companheiro. Hello? Irmãos,
Eu falei, você está perdendo tempo na igreja. Eu falei, sabe o que deduz? Que vocês saíram da casa de vocês ávidos e confiantes que tem alguém que vai conduzir vocês para a vida eterna. Agora, se eu ficar engabelando e enganando vocês, vocês vão para o inferno. Não é possível. E eu falei, não é porque eu sou um pastor, que eu não vilipendio, não envergonho, que eu não vou pregar contra o pecado. Porque o pecado tem salário, o salário é a morte. A proposta de Deus é ano de mudança. É ano de mudança. Se você não toma uma atitude, não tem como Deus executar o projeto. Eu quero que Deus execute o projeto na minha vida, portanto eu vou mudar. Você quer glorificar o Senhor? Vamos lá para Amós 9. Vamos navegar dos versículos 1 a 4. Olha o que é cair na mão do Deus vivo. Vi o Senhor que estava em pé sobre o altar e me disse: fere o capitel, estremeçam os umbrais, faze tudo em pedaços sobre a cabeça de todos, todos eles, e eu matarei a espada até o último deles. Irmãos, caí na mão de um Deus vivo. Na hora que ele está irado, não é coisa boa não. E o que fugir dentre eles não escapará, nem o que escapar dentre eles se salvará. Eu vou pegar um por um, Deus está falando. Ainda que cavem até o inferno, a minha mão os tirará dali. Vou pegar eles no inferno. E se subirem ao céu, vou fazer descer. Se esconderem no cume do Carmelo, buscá-los-ei. E dali os tirarei. E se ocultarem aos meus olhos no fundo do mar, vou dar ordem para a serpente morder eles. Olha, se Deus, qual é o pensamento de Deus? E se forem para o cativeiro diante dos seus inimigos, está falando assim, até no cativeiro, vou pegar eles até o último. Não é porque foi para o cativeiro que eu vou deixar barato, não. Se for para o cativeiro diante dos seus inimigos, darei ordem à espada para que os mate, os porei, e eu porei os meus olhos sobre eles para o mal e não para o bem. Irmãos, nós estamos vivendo uma época que Deus já está, ó, por quando Deus está muito calado, é muito perigoso, porque Deus é calado. E Deus, que mundo nós estamos vivendo? E o pensamento meu, diz Deus, não é para o bom, coisa boa não, é para o mal. Ah, irmãos, o que estão vivendo? O que a igreja do Senhor está pregando, meu Deus do céu? Como estamos nos colocando? Estou dizendo para vocês, está na hora de encher a botija de azeite e ter uma outra botija cheinha para estar preparado para o que der e vier. Está na hora de santificar a vida. Está na hora de se afastar do mundo. Está na hora de se preparar para coisas extraordinárias que Deus tem sobre nós. É o que eu quero. É o que Deus tem falado esse ano. Chegou o momento, igreja. Se você crer, glorifica ao Senhor. Isso me estarrece, que ele falou assim, mesmo no cativeiro, o inimigo vai te buscar, mas eu vou te pegar lá, não vai sobrar um. Irmão, Deus se ira por um tempo, mas é duro quando você cai nesse tempo. Versículos 5 e 6, Deus vai mostrar a grandeza dele. Se vocês puderem, por favor, glorifiquem a Deus. Você vai navegar nesse capítulo, que ele tem de tudo, inclusive você e eu, estamos aí. E ele está irado com o povo dele. Então vamos lá nos versículos 5 e 6, ele diz assim, porque o Senhor dos exércitos é o que toca a terra, gente. Tem alguma coisa impossível para Deus? É o que eu falo para vocês. E ela se derrete, tá? E todos que habitam nela chorarão. E ela subirá toda como o grande rio. E se submergirá como o Egito. Eu que faço esse negócio girar todo dia. Irmãos, a terra gira em torno dela mesma, 24 horas, e ela gira em torno do sol no nosso sistema solar, 365 dias por ano, e algumas horas. Isso tudo, nosso sistema solar, está jogado no espaço, numa velocidade astronômica. Onde vai dar isso, meu Deus? Nós estamos numa velocidade astronômica, dentro de um espaço infinito, dentro do sistema solar,
e a Terra girando em torno dela mesmo, depois gira em torno do Sol, não aproxima porque queima, não se afasta porque congela, e a força gravitacional do Sol continua atraindo a Terra até o ponto certo, porque tem a força contrária da atração gravitacional da Terra, e o satélite da Terra, que é a Lua, está aí, e o mar vem, e vem inverno, verão, outono. Irmãos, Deus fala, quem está tocando esse negócio sou eu. Quem está fazendo teu coração bater sou eu. Quem comanda sou eu. E diz assim, ele é o que edifica as suas câmaras no céu, e a sua abóbada fundou na terra, e o que chama as águas do mar e as derrama sobre a terra, o Senhor é o seu nome. Olha, irmãos, olha para mim. Se eu fosse você, eu glorificava a Deus. Muito pouco. Diga aleluia. Diga glória a Deus. Diga santo é o Senhor. Diga eu te amo. Irmãos, sabe o que é? Eu comecei dizendo para vocês, Deus falou assim, bate no sectel que eu vou fazer cair a coluna. Sabe, você já viu aquelas colunas romanas ou gregas, que na ponta ela tem um ornamento? A coluna está aqui e na ponta abre assim um ornamento. Aquilo é sectel. Deus está falando assim, ó, bate no sectel que eu vou fazer a coluna cair. Toda a construção vai cair. Deus está nesse pensamento. E no momento, ele vem com dois versículos dizendo, quem comanda tudo sou eu. Se eu quiser, eu quebro isso aí, acabo com tudo. E aí ele diz assim, porque ele fundou na abóbada. Olha, irmãos. Porque Copérnico, porque Copérnico, irmãos, isso aqui é 800 anos antes de Jesus, já falando que a Terra é redonda. Até a Idade Média achavam que era quadrada. Olhavam lá no horizonte, pensavam que dali para frente o navio caía no abismo. E aí Copérnico vai dar o sistema solar, como é que ele é. Irmãos, a Bíblia Sagrada, 800 anos antes de Jesus, já diz abóbada. A Bíblia já vai chamar que Deus funda o reino dele, o poder dele no globo terrestre. Pode passar os céus e a terra, mas essa palavra não passa. Vem as modas, vem, irmãos. Faz quanto tempo que tentam desmoralizar. A Bíblia não tem erro filosófico. A pessoa pode não crer. Mas a Bíblia, ela se prova, ela mesmo se defende, não precisa de ninguém, ela é a palavra de Deus. E ele disse que fundou na abóbada. Pelo amor de Deus, dá para glorificar? Estou falando de 800 anos antes de Cristo. Falando, como que eles não foram numa nave para ver que a terra é assim? Isso aqui é palavra de Deus. No versículo 7, ele vai jogar reflexão. Vocês têm que pegar o que eu estou lendo e jogar para a vida de vocês. Eu quero mudar o pensamento de Deus a nosso respeito. E vai mudar durante o culto. Nós não estamos nesse quadrante. Nós estamos noutro quadrante. Porque esse ano vocês vão ver a separação e a diferença entre o justo e o injusto. Aquele que serve a Deus, aquele que não serve. Se preparem. Vocês vão trazer bênção de transferência para muita gente. O que, que é bênção de transferência? Deus vai te abençoar tanto que outras pessoas serão abençoadas. Sem fazerem parte do plano. Isso é o que Deus está prometendo em 2019. Se você não se colocar, se você não dizer, eis-me aqui, se você não procurar aqui, irmãos, o pastor Alessandro trouxe uma palavra segunda-feira em Alphaville. Espetacular, mostrando, Deus falando, viu, eu estou prometendo bênção, mas vocês vão ter que sentar na mesa da negociação, porque ele foi citando que Jacó teve que negociar o tempo todo da vida dele, ele negociou no ventre, sendo que ele tinha bênção, depois ele negocia com o irmão e compra a primogenitura numa vulnerabilidade do irmão, ou seja, vocês vão ter que perceber a oportunidade e executar o projeto.
Quando ele percebeu que o irmão estava cansado, ele me põe um prato delicioso, o cheiro subindo, e ele falou, esse é o momento de eu comprar e por direito adquirir aquilo que Deus me prometeu. Depois ele vai ter que negociar com o pai. Depois ele vai ter que negociar com Deus, porque ele pôs a cabeça numa pedra, e Deus aparece na visão lá da escada, e ele negocia, se o Senhor me abençoar, eu volto nesse lugar e construo um altar. E não faltará o dízimo na tua casa. Depois ele vai ter que negociar com o sogro. Irmãos, o tempo todo Deus está falando assim, eu tenho prometido a bênção, mas vocês vão ter que sentar na mesa. Vocês vão negociar, marido com mulher, mulher com marido, pai com filho, filho com pai, empregado com patrão, patrão com empregado, vocês que fazem negócio, vocês que são assalariados, vocês que trabalham autônomos, seja qual for, é a hora agora de você abrir os olhos, porque Deus está falando, é o ano que vocês vão ter a probabilidade, não vai ser que vai cair do céu, é para vocês tomarem posse, é para vocês irem para a bênção. Ai, irmão. Quer ficar na cama ou quer ir para a bênção? Porque inútil será levantar cedo, dormir tarde, se você não tem a bênção. Agora, se eu tenho a bênção, acordar cedo é bom. Disse o pastor Alessandro que um diretor de uma, eu não vou falar o nome, que é aposentado, um diretorzão de uma companhia de telefonia, estava no Rio de Janeiro com ele, as pessoas trabalhando até 8 da noite, e esse diretorzão falou, na minha época isso aí não existia. Os caras chegarem na empresa 8 da manhã, sair 8 da noite, trabalhando 12 horas. E esse é um diretor ricaço da companhia de telefonia, falou para o Sandro assim, se o sujeito precisa trabalhar mais que 8 horas por dia, é porque não tem capacidade. Por quê? Porque tem que viver com a família. Tem que ter momento com a família. Fui eu que preguei, não. Foi o pastor Alessandro, segunda-feira. Que o ricaço falou para ele, se você não tiver um tempo para você parar, eu acho, por exemplo, que o Instagram está tirando a vida de vocês. Porque o Instagram estava dizendo, irmãos, eu fui almoçar e eu estava sozinho na minha mesa e eu pus o celular na mesa. E eu veio o almoço, eu ia clicar no Instagram, eu falei, peraí. Não, eu vou saborear o sabor. Eu vou sentir o cheiro do franguinho com temperado aqui. Pô, vou comer com o celular aqui para ver o que estão falando, meu. Não, me recuso, vamos comer. Sentir o cheiro da comida, sentir o sabor da comida. E depois tomar meu cafezinho, o expresso, forte, e vamos para a bênção. Irmãos, tudo, preste atenção. Não, vai focar numa coisa e esquecer outra. Ele falou, não, tem um momento. Chegou meu pai com todo problema que ele teve, nunca levou problema para casa. Tem marido ou mulher que leva o problema da empresa para o lar. Senta na mesa e discute. Hoje o cara me fez isso. Hoje meu chefe fez aquilo. Irmãos, mesa é lugar sagrado. Mesa é para sentar e se alimentar. Mesa não é para ficar conversando coisas que só vão tirar a tua paz. Aí vem úlcera. Não, vamos sentar na mesa, não se fala aqui de dinheiro, não se fala de negócio. Ah, mas o cara te deu um golpe, não se fala de nada na mesa. Na mesa se agradece a Deus, se usufrui do alimento. Cada vez que eu vou no restaurante para comover quem me serve, eu falo assim, nossa, quem lida com comida, lida com coisa santa, né? Porque eu tenho medo que a pessoa goste lá tudo, né? Aí eu falo assim, quem lida com comida, lida com coisa santa. Você está me alimentando. Nossa, aí o garçom vem que vem assim. Ó. Não deixa nem o mosquito, ele vem abanando. Não, tem os trouxas que mandam voltar. O suco não está bom. É, filhão, vai ficar bom. Vai ficar bom. Espera que vai ficar. Vai ter um salgadinho no meio. Mas vai ficar, ó. Irmão, não se manda voltar comida, pelo amor de Deus. Ou come ou não come. Olha, não está muito bom. Eu convivia com um casal que veio do zero. Aí, chegaram numa posição agora, tratava os garçons mal, né? Os garçons. E eu falei, meu Deus, eu estou junto. E aí, tudo que era suco, ela reclamava. Está horrível.
Aí o pessoal, o que o senhor quer? Eu falava, dá um refrigerante fechado, eu abro aqui. Irmão, tem tempo de trabalhar, mas tem tempo de ter lazer, tem tempo de se divertir, tem tempo de rir, tem tempo de falar futilidade, tem tempo de brincar de esconde-esconde com os filhos, tem tempo de tudo, irmãos. O que Deus está propondo? Que época é essa? Que mundo louco é esse, Jesus? Violência, violência. A bênção derramada, versículo 7. Deus está falando assim: não sois vós para mim, ó filhos de Israel. Transfere para você, tá? Como os filhos dos etíopes. Eu não abandonei vocês no deserto. Diz o Senhor: não fiz eu subir Israel da terra do Egito aos filisteus de calor e aos sírios de Kir? Não fiz vocês passarem por e não ficar lá no meio? Eis que os olhos do Senhor Jeová estão contra este reino pecador, e eu o destruirei. Por quê? Não fui eu que livrei vocês? Não fui eu que dei nova vida? Não fui eu que abençoei? E aí vocês estão se esquecendo. Se você pode glorificar o Senhor pelas bênçãos. Eu li um novo do Leandro Calabres, aquele, ele é cientista da mente, neurocientista. Ele fez um novo e pôs na internet sobre confiança. É uma hora e pouco, você deveria ver. Você deveria até seguir. Eu acho que não sei nem se crê em Deus, porque ele fala da época de 150 mil anos, sei lá, atrás, mas não importa. Importa coisa boa. E ele fala que a desconfiança impede negócios. Porque a desconfiança te traz o medo. Trazendo medo, você vai começar a ser egoísta. Então, os países mais ricos do mundo, eu vou correr, tá, igreja? Os países mais ricos do mundo, o grau de confiança é 90% e pouco. O sujeito não registra no cartório a assinatura. O sujeito assina, não precisa reconhecer firma. Os países mais ricos do mundo, onde a confiança um no outro é 95%. Mas o país que tem corrupção, a desconfiança é astronômica, e são os países mais pobres. Transfere isso para Deus. Se você não confia que Deus está no controle, que Deus tem um projeto, que Deus é pela tua bênção, que Deus estabeleceu a salvação, você está desconfiando, e desconfiança traz medo. Eu já dei, eu falei para os irmãos aqui domingo, para alguns, eu vou dar um exemplo para vocês. Imaginem que nós agora decidamos ir para a pizzaria. Coisa boa ou não? Qual pizza você gosta mais, Marino? Portuguesa. Você, Tiago? Quatro queijos. Pastor Lucas? Portuguesa. Aí nós vamos decidir ir lá para a pizza agora. Já reserva um lugar aí para nós estamos indo, né, irmãos? Sabe que a tua boca já está salivando? Você já está sentindo a calabresa na boca? Sabe que você já está sentindo quatro queijos aí, ó? Está salivando. Mas, pastor, termina logo esse culto aí que, sem dúvida, nós vamos para a pizzaria. Aí, você já imaginou? E aí a gente corre para lá, então vai ter que terminar o culto, tá? Eu tenho que fazer os pagamentos, porque todo culto que tem pagamento, tem vezes que não entra oferta para pagar o custo do dia. Mas enfim, aí depois de tudo isso, nós vamos para a pizzaria. É, irmãos? E já chegamos lá, está reservado. E a gente fala para o garçom: olha, é uma portuguesa, uma quatro queijos, uma hã? Franca tupiri. E aí, irmãos, a gente acabou de pedir. Cada vez que o garçom vem no corredor, a gente pensa que é a nossa. Mas acabei de pedir. É verdade ou não? Aí, irmãos, de repente vem o garçom pelo corredor. Com a pizza fechada. Aí ele põe assim e abre. E vem aquele cheiro. Puf! É, irmãos? Aí ele vai com a espátula assim, ó. Pá! Pegou a quatro queijos, colocou no prato do Tiago.
hein? O queijo até o queijo derrete. E pôs no prato do Tiago. Irmãos, a saliva dele está assim. Aí ele pega um garfo e uma faca, e quando ele vai cortar, tem um fio de cabelo. Veja, ele não falou fio de cabelo, ele falou outra coisa pior lá. Eu não vou falar para vocês, começa com P. Mas enfim, ele falou um fio de cabelo, desgraçou todo um projeto. Entenderam? O que que o mundo está fazendo para vocês? Vocês têm sonhos, vocês estão degustando, estão salivando, estão indo, mas o inimigo falou assim: não, mas a hora que puser no prato deles, eu vou pôr um fio de cabelo. Um fio de cabelo vai desgraçar teu sonho. Irmãos, essa é a do inimigo. E aí a desconfiança é que você vai conversar com pessoas negativas. E você quer propor: olha, eu tive uma ideia. Ele fala: não vai dar certo. Não dá, sabe por quê? O governo está assim, o dólar está alto, e não sei o que lá. Irmãos, sempre vai ter um negativo para tirar a tua confiança, porque ele vai te trazer a desconfiança. Mas se não der certo? E é isso que o inimigo vai tentar fazer para vocês. Deus está falando: eu vou te abençoar, eu vou te prosperar, eu vou fazer coisa sobrenatural, extraordinária, mas vai vir o negativo. E o negativo vai vir para você e falar: não vai dar certo. É o fio de cabelo. Irmãos, repreenda em nome de Jesus, porque não vai ter um fio nem de sobrancelha. Você vai degustar, se esbaldar, viver a felicidade de um ano poderoso e extraordinário na presença de Deus. Se você quer, glorifica ao Senhor. Não deixe esse mundo, porque ele disse assim: a pessoa depressiva, ela vê muita coisa ruim. E aí ele disse: eu vou falar um exercício simples. Veja três coisas boas durante o dia. Três coisas boas: pude me alimentar, comi uma comida que eu não comia faz tempo, olha, eu pude receber uma flor. Vê três coisas boas e anota todo dia. Todo dia: puxa, pude levantar, graças a Deus, estou animado para trabalhar. Três coisas boas. Ele falou: em 2 meses, você para com o costume do negativo. Irmãos, vocês confiam em Deus? Vocês confiam que Deus está propondo um ano de mudança? E que esse ano de 2019 é um ano crucial? Se você confia e crê, entregue-se. Levante suas mãos e glorifique, por favor. Então ele vai vir no 8 e vai dizer: eis que os olhos do Senhor Jeová estão contra este reino pecador, eu destruirei sobre a face da terra, mas não destruirei de todo, diz. Isso aqui ele promulgou um juízo. Nós estamos no meio de tudo isso. Tem juízo, tem palavra profética, e nós no meio de tudo isso. Só que vocês vão ver que Deus vai te colocar em outro quadrante. João 16, vamos voltar, hein? Vamos voltar, porque a navegação é no Amós. João 16, vamos lá correr. Afinal, né, igreja? É para sair daqui de bar de bênção, é ou não é? Eu quero. João 16, versículo 7 a 11, dizem: todavia digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, Jesus está falando. Porque se eu não for, o Consolador não virá. Se eu ficar aqui na terra, vocês vão ficar viajando atrás de mim. E eu tenho que abençoar todo mundo. Tem que ser só na forma de espírito. Para Jesus estar em todo lugar, ele tinha que sair da parte física aqui, ir para lá para a glória e ficar aqui na onipresença. Quando o Espírito Santo vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado porque não creem, na justiça porque eu vou para lá, vocês não vão viver mais. E do juízo, porque já o príncipe deste mundo está julgado. Ponto. Se você crê, glorifica o Senhor. Ele já está julgado, a vitória é tua, o poder é teu. Agora é para você determinar e as coisas acontecerem.
Você já viu Pedro chegando para o paralítico e dizendo assim: Jesus, cura o paralítico? Pedro falou: em nome de Jesus, levanta. Você já viu eles expulsando o demônio e falando assim: Jesus, expulsa o demônio? Ele diz: em nome de Jesus eu expulso, gente do céu. Em nome de Jesus, fique cego, Paulo falou. Em nome de Jesus, vocês têm que ordenar. Pedir, você pede perdão do pecado, pede misericórdia. Agora, na hora da guerra, filhão, você tem autoridade, porque já foi julgado. Já está decretada a derrota do inferno, a vitória é tua, pelo sangue e pelo nome de Jesus. Ordena a bênção sobre a tua vida, sobre o teu lar, sobre onde você ganha o teu pão. Vamos dos versículos 9 e 10. É uma profecia do final dos tempos. Porque eis que darei ordem e sacudirei, é aquele versículo que eu li para vocês, em todas as nações. Isso já aconteceu, foi no ano 70. Todos os pecadores do meu povo morrerão à espada. E os que dizem: não se avizinhará de nós, não é para a minha época, nem os encontrará o mal, naquele dia tornarei a levantar a tenda de Davi. Se fosse você, glorificava a Deus. É só 9 ou 10. Porque em Jeremias, você vai ler na tua casa, dos versículos 11 a 14, Deus vai incluir os gentios, que somos nós. E aí vai mudar a estrutura do 9. E agora, de ira, passa a bênção. A partir do momento que nós fomos incluídos, nós seguramos por 2000 anos a história da cruz. E agora Deus está para arrebatar a igreja e salvar o remanescente de Israel e completar a obra. Para isso, vocês vão vivenciar a chuva serôdias, a chuva da colheita. Não terá nada queimado, não virá o gafanhoto. A lavoura vai ser fértil, florida, frutífera, próspera e abençoada. Se você crê e quer, glorifica ao Senhor. Ah, pastor, mas quem sou eu? Eu não tenho força. Eu não estou falando da tua força. Eu estou falando da força de Deus. Eu estou falando do poder de Deus. O que que eu faço então? Senta na mesa e negocia. O Gabriel cresceu junto com o neto da Edmeia. Cresceram juntos. E eu te pergunto, quem tinha chance na vida? O neto da Edmeia, cujo avô tinha uma empresa próspera e abençoada, e hoje ele podia estar comandando a empresa do avô, rico e próspero? Ou o Gabriel, que os pais tinham uma mão na frente e outra atrás? E te pergunto, onde está o Gabriel hoje? O Gabriel trabalha para uma empresa próspera, foi contratado para fazer produções internacionais e tem uma produção no Netflix, que se você for lá, fotografia, está Gabriel Zanirato no mundo todo. Trabalha no meio de poderosos e bilionários. E na última reunião que ele teve, um bilionário levantou e começou a falar sobre dízimo. E disse: vocês sabem por que eu sou próspero? Porque eu faço pacto com Deus. Bilionário. E chegou para o Gabriel, estava junto do dono, e disse para o dono: ô fulano, Deus colocou o Gabriel para abençoar a tua vida. Quem era o Gabriel? Qual era a chance dele na vida? Onde ele se formou? Irmãos, preste atenção, mas eu estou falando, senta na mesa e negocia. Não tenha temor, nem medo, nem desconfiança. Deus é contigo. Vai atrás do teu sonho, vai atrás da tua bênção. O que que você tem promulgado? Qual é o projeto? Pois Deus está falando assim: vai acontecer, ou irão acontecer coisas que você não imagina. Não é o seu jeito, não. Vão ser coisas uma em cima da outra. Bênção em cima de bênção. Se você quer, glorifica ao Senhor. Quem era o Gabriel?
Poderia falar de muitos. Versículos 11 e 12. Naquele dia tornarei a levantar a tenda de Davi que caiu. Taparei as suas aberturas e tornarei a levantar as suas ruínas. Edificarei como nos dias da antiguidade. Para que possuam o restante de Edom e de todas as nações circunvizinhas, chamadas pelo meu nome. Diz o Senhor que faz todas as coisas. Chegou a hora de tomar posse. Fique de pé, igreja. Eu promulguei domingo, vou promulgar hoje. Promulguei domingo, vou promulgar hoje sobre vocês. Vamos buscar a felicidade? Vamos buscar a felicidade nas mínimas coisas? Hoje a minha esposa fritou um franguinho com... Não é quiabo, um trocinho assim, redondo, que põe na frigideira. Não é. Não sei o que é. Giló, talvez. Não sei. É um redondo. Verde. Vagem, tem certeza? Pode ser. Eu não conhecia. E ela fritou junto com orégano, sei lá o que. Pôs no prato. E pôs assim no cantinho. Depois o frango aqui com bem temperado. Aquele cheiro, depois pôs agrião, rúcula, tomatinho e jogou azeite. Aí sentamos os dois para comer. Irmãos, é tanta coisa. O tomatinho é pequenininho, cereja, tomatinho cereja. Que isso, gente? Tomatinho cereja. Se fosse tomatão, já estava bom. Agora, tomatinho é melhor ainda. Aquele tomatinho, o agrião, né, que é rúcula, amargo, e dá o contragosto ali, sei lá o que é o negócio ali. E disse para mim, o que você quer beber? Eu falei, olha, amor, uma água de coco. Terminamos, ela falou, você quer um cafezinho do Expresso Forte? Quantas gotas? Rimos. Presta atenção. O que nós vamos querer? Irmãos, acordo e durmo e Deus é comigo. Luto, desafios e a bênção comigo. Quando você pensa assim, não vai dar, Deus providencia e dá. Deus não me deixa um dia em aflição. Não deixa um dia. Alguém liga. Presta atenção, irmão. Deus decidiu. E para nós, não é pensamento mau. Eu ia ler para vocês. Como vocês conhecem o versículo, para nós, é pensamento de bênção. Vamos viver, pelo amor de Deus. E eu já promulguei e promulgo de novo. Eis que vem dias, diz o Senhor, e o que lavra alcançará o que cega. Quem está plantando está alcançando. Então não é 6 meses mais. Você está plantando, mas já tem coisa para colher. É uma coisa em cima da outra. O que lavra alcança o que segue, o que pisa as uvas, o que lança a semente. Ah, para a tua semente, para dar lá a parreira, para... Não, o cara está pisando e já tem o que está pondo a semente, ou seja, é uma bênção atropelando a outra bênção, não tem mais que esperar 6 meses, não tem chuva temporária. É o tempo de bênção acumulativa, de bênção transbordante. É o tempo de vivenciar o sobrenatural que nunca você imaginou. O Gabriel me ligou e falou, eu nunca imaginei o que eu estou vivendo. Era impossível. Mas é o que Deus está propondo para nós. Removerei o cativeiro do meu povo e reedificarão as cidades assoladas. E nelas habitarão e plantarão vinhas, beberão o seu vinho, farão pomares e lhes comerão o fruto. Eu os plantarei na sua terra e não serão mais arrancados da sua terra que lhes dei, diz o Senhor. Sabe,
tudo que você construiu ou tem construído, ninguém tira mais. O inimigo vem, você planta, ele arranca. Pois de agora em diante acabou. Ninguém tira mais o que é teu. Não toca num fio de cabelo teu. Não toca numa célula tua. Eu proíbo câncer. Eu proíbo doença. Eu proíbo em nome de Jesus. Não quero. Não quero desastres. Eu tenho direito. Eu sou pastor. Eu tenho direito de não querer. Não quero. Não quero que vocês sofram nenhum tipo de mal. Nem que homens maus consigam vir até vocês. Não virão. Ninguém tira nada do que é teu. O que Deus tem te entregado, ninguém toca. Ninguém toca em você, nem na tua família, nem nada que é teu. E Deus vai enfiar a mão dentro do teu coração, tirar a amargura, a tristeza, medo, desconfiança. Vai passar o bálsamo ali e vai transbordar o Espírito Santo dele. Digo obrigado, Jesus. Vamos para casa. Que o Espírito Santo de Deus transborde na vida de vocês. Que os anjos do Senhor acampem ao redor de vocês. Deus pode tudo. Deus pode tudo. Bom, bom, bom. Deus pode tudo. Tudo que eu não posso fazer por mim mesmo, sobre o vale que eu posso passar. De novo. Deus pode tudo. Pam, pam, pam. Deus pode tudo. Tudo que eu não posso fazer por mim mesmo, sobre o vale eu posso passar. Depois eu tiro essa parte, eu não lembro. Tá bom? Vocês me amam? Vamos para casa. Aí enche o meu. Vamos para casa. Que os anjos do Senhor acampem ao redor, que o Espírito Santo de Deus transborde na vida de vocês. Irmãos do céu, se prepare para um fim de semana poderosíssimo. Quinta que vem não tem culto, porque já é o ensaio do acampamento. E aí se prepare, porque o fogo vai pegar. É ano de mudança. Abraço uns aos outros, até domingo, se Deus quiser. Em nome de Jesus.